Hello, friend. Bom dia, solitário. Oi, CJ. Bom dia, gente. Onde você estava? Gente. Tudo bem, meu pijama amarelo? Tudo bem, solitário. Agora eu sou do pijama rosa. Bom dia, CJ. Oi, Eduardo. Sumida, mulher. Acordei agora. Ai, hermoso, é gracias. Que bom. Gente, tomou meu cafezinho. Que eu acordei agora. Aposentou o amarelinho. Não, é porque eu nem trouxe ele. Eu tô viajando, gente. Até que está bonitinho. Bonitinha. Como é que alguém acaba de acordar e acorda assim? Café já está frio. Não, tá quente ainda. Bom dia, meu. Oi, Camila. Gente, eu fui cancelada no TikTok. Tá vendo, tá tudo certo. Foi o Mendes. Ela vai saber, né? Se caiu. O que você fez? Como assim? Oi, gata. Oi, linda. Obrigada, Rui. É Santa Catarina. Não sou de Santa Catarina. Você fez live de madrugada? Não fiz live de madrugada, gente. Tomando um cafezinho com vocês. Pra ser cancelada. Não, eu tava de coelhinha. Oi, Matheus. Gente, eu deveria ter acordado cedo. Boa tarde. Eu não tô te vendo. Você não tá me vendo, cara? Olha aqui. Uai, não dá pra ver? Oi, The Underground. Obrigada, Nicoraço. Natural silicone. Silicone, gente. Tem nem como ser silicone. Obrigada, Nicoraço. Você perdeu a conta no TikTok? Não, perdi não. Sou André Gaúcho. 10 ml. Menos, né? Menos. É, tem nem ml aqui. Ei, Blue. Vim comprar uma menina que não, é, não trabalha no job. Todas me perguntam. Pedindo pix pro cara que é bigode. Foi suquinho de maracujá. Bom dia! A turma da manhã, mesmo a turma da noite, de madrugada. Pelo menos dá 24 horas nessa bico. A pessoa faz live de manhã, te encontra. A pessoa faz live de tarde, te encontra. A pessoa faz live de noite, te encontra. Porque tava de colinha, exatamente, Ferdinando. Fui cancelada porque estava de colinha. Aqui na Bíblia não iria ser cancelada por isso. Troca. Difícil encontrar uma menina que não trabalha no job. Todas me pedindo pra sentar, pedindo pix pro cara que é bigode. Esse Augusto tá sempre online. Você também, Camila. Eu quero fazer preenchimento. Quero preencher na minha vida com você. É, tá todo mundo online nessas horas. Vamos lá, pix pros caras aqui, é bigode. Gente, olha isso. Eu já acordei me coisando de café. Que burrice. Bom dia, Eli. Bom dia, Douglas. Oi, moço. Ótima sexta. Obrigada. Mano, pix pro cara aqui, é bigode. Gente, tô com essa música na cabeça. Sério.
Ele não pensa com o cara que é bigode. Foi bom que se não encontrar. Yasmin! Bye.